tribo Bom Dembopanha. Pensei não só oferecebo o Hopi Model e tur sorto de faja. Post-operatório, moldeadora e redutora. Pia largo e também pia cortico. Também nos tem waist trainer. Se você tem problema com lomba, nos tem chaleco para lomba, cintura e barriga. E também nos tem swim pack de marca com control, abdômen e boxer para gente homer. Hopi Model de Beja Strapless. E também panty. Passa o ac na Palacio del Bloomer e Real Curves na Sambil.